Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2018 aqui no canal e chegamos no Grande Prêmio da Itália em Monza, uma das minhas pistas favoritas e ainda bem que é uma pista que eu gosto e que eu conheço bem, porque são 5h30 do dia 8, segunda-feira, e a gente vai ter que ir com a cara e com a coragem, sem treino, sem nada, vamos jogar um setupzinho lá que eu acho que seja bom e vamos tentar fazer o nosso melhor. Infelizmente vai ser só isso que eu vou conseguir fazer hoje. Galerinha, mostrar para vocês rápido aqui a situação do carro, tá? Chegaram algumas peças, não todas, uma veio com defeito, infelizmente, que era que a gente mais, uma das peças que nós mais precisávamos, que era para recuperação de energia, tá? Mas veio duas peças aqui que eu comprei aerodinâmicas, né? Então nosso carro tá o terceiro melhor motor e o terceiro melhor aerodinâmica. Dei uma puxada de saco ali nas entrevistas para ganhar um descontinho. Pena que é só daqui a 2 semanas, né? Mas vale a pena, né? A gente investir aqui, tá menos de R$ 1.000. E é isso, mais nada. Vamos para a pista e vamos acelerar. A galera assistiu o pedido para mim mostrar como que tá os setores de troféus e tal. Então tá nessa situação. Tomei em segundo, né? E já passamos da metade aí, né? Tá faltando, são 7, né? 7, 8, pô, faltando 8 pistas, galera. 8 pistas pra terminar. Então, a Itália, pista rápida, Singapura, travada. A Rússia, eu acho até rápida. Japão, travada. Estados Unidos, rápida. México, rápido. Brasil e Abu Dhabi, rápida, né? Para o Grande Prêmio da Itália, já está pra começar aqui no Autódromo de Monza. As equipes devem ir para a pista a qualquer momento. Cafezinho sagrado não pode faltar, né? E o cara ficou mudo aí. Então, beleza. Vamos lá. Nem deu tempo para tomar um cafezinho. Então, vamos mostrar aqui para vocês. A qualificação vai ser seco. A corrida também deve ser seca. Vou mostrar a tunagem. Vamos ver na pista como que vai estar essa tunagem, tá? Sinceramente, não tive tempo para testar, tá? Então, tirei um pouquinho de asa. Né? Se a gente achar que ele está saindo muito de traseira na hora da aceleração, a gente baixa um pouco o diferencial. A frenagem tem que ser um pouquinho mais alta, porque é Monza, para travar bem as rodas, para frear bem equilibrado. Né? Tirei o máximo de cambagem possível, né? E os toe-in também, o toe-out, para a gente poder ter a roda mais alinhada e pegar mais velocidade e frear e retomar também. Vai ter uma dificuldade na curva, mas aí a gente tira no braço. Aqui eu poderia ter melhorado um pouco, mas não tive tempo, então deixei, né? Talvez aqui até melhorasse, talvez precisasse de uma suspensão mais dura para ela responder. Além que a galera que tá batendo tempo, principalmente de controle, tá tirando bastante a suspensão. Mas são aqueles setups malucos, né, que só o Fórmula 1 tem. Eu tento ir mais pro real um pouco e talvez faça até eu perder um pouco de tempo. Eu tô deixando assim, tá? Frenagem básica, não joguei muito pra traseira, tá? Que a gente precisa de frente, tá? Porque as frenagens são bruscas, não são frenagens durante, né? É a pista mais simples da temporada. Na minha opinião, Monza, pra mim, é uma das pistas mais simples. Não tem segredo, sabe? Só cuidar com a retomada, frear bem, entrar e sair. Sempre priorizando a saída, tá? E aqui você já sabe, eu tiro sempre 1 grau de cada pneu. Só 7 para não jogar muito a traseira. E vamos lá, seja o que Deus quiser. Vamos ver o que a gente vai conseguir fazer. Beleza, galera? Então vamos para a pista e vamos acelerar. Deixar o pessoal passar, tem um carro mais rápido atrás. E não vamos forçar na primeira, tá? Vamos forçar só a partir da segunda. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Vamos lá. Só que eu acho que eu saí muito perto, né? Aí eu vou pegar vácuo e esse cara vai me atrapalhar. Tomara que ele... aquele chute, né? Aquele toque isso aí me atrapalha. Vamos lá. A primeira vai ser bem tranquila. Talvez a bola do tempo seja bem alta, tá? Mas aí depois a gente acelera muito. Thank you.
Já estamos sendo sugados aqui pela Haas. A impressão que eu tive é que ela tirou o pé ali, né? Mas atrapalhou um pouco o nosso tempo. Parece que ela tirou o pé naquela reta ali, não retomou muito bem, né? Quase o carro escapa. Quase o carro escapa. Quase o carro escapa. Galera, vem tempo bom aí, tá? Assim já tá no 23. Bom, eu acho que nós vamos brincar na casa de 1,21, tá? Temos potencial? Acredito que sim. Tá? Se a gente não tem potencial para chegar no 21, a gente chega num 22 baixo. Mas vamos fazer o possível, tá? Carlos Sainz também passou. Mas você vê, né? Realmente a gente pena no motor, né? Vamos lá, pessoal. Curioso para ver a final desse carro, hein? Ele vai bater uns 350. Tá andando muito. Mais um carro na frente, será? Eu também podia ter programado, né? Podia ter tirado mais um pé, mas tava vindo uma Ferrari atrás. Eu não quis dar vácuo para a Ferrari. Garoteei demais, demais. Será que eu vou ter que dar outra volta, cara? Cara, esse carro tá voando. Não sei não, hein? Ó, o Carlos Sainz entrou também. Não tá muito longe de mim. Tá indo pro Q3. Deixa eu ver se a gente teve surpresa. Duas Ferraris, duas Mercedes, as duas Red Bull, uma Force India, as duas Renaults e uma Haas. Galera, ainda fui atrapalhado, tá? Então, será que a gente consegue fazer um 21 baixo? Eu acho que a pole tá em um 21 baixo ou até um 20 alto. Mas vamos lá, vamos tentar. Se a gente conseguir a frente, ia ser perfeito, porque essa pista aí tá no sangue, cara. Vambora. Vamos buscar toda a velocidade que a gente puder, fazer aquela volta perfeita. Aí a gente consegue a pole, mas vai ter que andar muito aí. Vambora. Não acredito, não acredito, não acredito. Tem combustível para apenas uma volta. Galera do céu, a gente fez a volta mais rápida. Mas não sei se vai dar. Saímos de traseira ali, ele quicou, cara.
Aqui também eu não entrei tão bem. Eu entrei forte, mas não consegui botar pra sair o carro, sabe? E ali vocês viram, né? Perdi a traseira, cara. A gente vinha muito rápido. Eu acho que a gente vinha pra 1,20, sem brincadeira. Até agora tá dando, hein, pessoal? O primeiro setor é nosso, muito bem. O segundo também, o terceiro. Tô tentando engolir ainda o meu erro lá. Será que vai dar? O treino classificatório terminou. Estamos prontos para uma corrida empolgante amanhã. Os três primeiros são Vettel, Ferreira e Lewis Hamilton. O grid está pronto. Agora só falta a corrida. Voltaremos amanhã para acompanhar toda a emoção. Até lá. Tchau. Ah, não vamos ficar chateados que eu vou ter que fazer a corrida daqui a pouco. Então vamos tentar ficar de boa. Galera, logo pro Vettel. O Vettel tá andando muito bem. Eu achei que eles iriam também para 1,20. Ninguém foi para 1,20. Muito bom. Estamos em segundo, saindo colado. Ó. Os três primeiros aí estão na casa de sei lá, 50 centésimos. A diferença dos três primeiros, né? Carlos Sainz, como sempre, avacalhando no Q3. E, cara, vamos fazer o possível. A gente pode tentar passar na frenagem. Se desce, a gente larga bem. Porque senão ele vai disparar. O negócio vai ser passar a Ferrari e ficar segurando ela. Tá, tentar entrar bem, tentar fazer uma boa corrida. Tô muito feliz com a nossa amarelinha. Cara, tudo bem que eu tirei muita asa, os pneus, como eu falei pra vocês, eles estão retos. Eu tô buscando toda a velocidade que eu posso, mas tô penando em alguns pontos, né? Vocês conseguem ver daí que são alguns pontos de curva que eu peno um pouco mais. Mas a retomada na reta, a gente tá muito bem. E é isso, vamos tentar segurar eles amanhã. Mais de 350 por hora, essa amarelinha tá pegando, tá de parabéns, tá esgoelando, tá se esforçando, e a gente vai se esforçar aqui pra tentar fazer o nosso melhor também. Beleza, galera? Eu queria pole, eu queria escutar Brasil, né? Eu queria dar essa alegria pra vocês, mas vamos guardar essa alegria pra amanhã, mesmo horário, que eu vou fazer o meu melhor aqui. Beleza, galera? Então deixa seu like, compartilha, aquele abraço, fiquem com Deus. Ui!